Olá, sejam muito bem-vindos à terceira edição do Prêmio de Inovação Judiciário Exponencial. E, para falar das categorias agora inovação social, vamos conhecer um pouco mais sobre o projeto Dorina. E para falar sobre esse projeto, nós vamos conversar com o Ângelo Stasiarini Serafim, que é assessor técnico jurídico da Diretoria de Tecnologia da Informação do TJ de Tocantins. Ângelo, seja muito bem-vindo, muito obrigado por estar conosco, parabéns por estar representando o TJ Tocantins, que é um dos finalistas do Prêmio de Inovação edição de 2022, prêmio esse que tivemos mais de 300 inscrições, então parabéns, muito obrigado, espero vê-los no palco em 25 de outubro para receber essa merecida premiação. Boa tarde, fico muito feliz por ter recebido essa indicação para essa categoria de inovação social, né? O projeto Dorina, ele veio concebido para ampliar a acessibilidade para os deficientes visuais nos sistemas, tanto judiciais quanto os administrativos, na realidade, em qualquer sistema que utilize documentos eletrônicos, né? A ideia é que a gente consiga fazer uma leitura dos documentos eletrônicos que estão sendo inseridos nos sistemas e classificar eles indicando o nível de acessibilidade daquele documento, né? E consiga permitir que os deficientes visuais possam ter uma ferramenta de avaliação daquele PDF, daquele documento eletrônico que está inserido no processo e também, se ele não tiver um nível de acessibilidade adequado, uma ferramenta que dê um relatório para ele indicando, olha, o documento não está acessível, ou então o documento está acessível e pode ser utilizado. E dessa forma, ele consiga ter mais acessibilidade aos sistemas que ele está usando. O sistema também permite com que, em caso de documentos que não estejam acessíveis, que ele faça a extração do texto, né? Ele faz uma leitura de OCR do texto e extrai o texto para o deficiente visual para que ele consiga ler aquele texto fora do processo. E isso tem sido amplamente utilizado pelos deficientes visuais aqui no estado. E quais outras características tu poderia destacar e que tu acha que foram fundamentais para chegar como um projeto finalista do Prêmio de Inovação? O caráter social dele é um dos principais pontos, né, Pico? Ele amplia bastante a acessibilidade aos meios eletrônicos, aos meios digitais. Os deficientes visuais vinham se queixando, né, das características dos documentos eletrônicos que estavam sendo inseridos aqui no Tribunal de Justiça do Tocantins. E às vezes é muito difícil você conseguir controlar aquilo que as partes inserem nos processos. Então, com essa ferramenta, ele consegue não só... Ele tem uma ferramenta que consegue comprovar que o documento está inacessível para ele, que tem essa dificuldade, bem como, se o documento está inacessível, ele consegue extrair e fazer a leitura deste documento para que ele possa utilizar ele. Como relato da experiência de um usuário que a gente teve aqui, que tem problemas visuais, a afirmação dele foi que agora ele consegue enxergar o processo. Isso foi bem impactante para a gente. É muito inclusivo isso, né? Exato. Parabéns pela dimensão que esse trabalho está tomando, que essa iniciativa de inovação. E tu acha que esse, no modelo que ele está construído, é possível ser replicado e compartilhado com outros tribunais? Sim. A gente construiu ele em formas de microserviços. Então, inclusive, a API já está disponível também na ferramenta.
quem quiser utilizar a API pode utilizar, tem o guia de documentação lá disponibilizado no ambiente dele, e aí é só acessar e fazer uso da ferramenta no seu próprio sistema, ele já faz a validação do documento via API e traz todos os resultados que são mostrados na ferramenta. Maravilha, Ângelo, parabéns para ti por estar à frente, tocando essa iniciativa. Parabéns ao Tribunal de Justiça de Tocantins. E espero vê-los no palco no dia 25 de outubro para receber essa premiação no ExpoJude. Estaremos aí. Muito obrigado pelo convite. E estamos agradecidos pela oportunidade de estar mostrando nosso trabalho aqui no Tribunal de Justiça de Tocantins. Estenda aí os cumprimentos a todos os servidores e magistrados do Tribunal de Justiça de Tocantins. Obrigado.